Salve galera do Cedroga aqui, bem-vindos a mais um vídeo resenha aqui do canal. Me chamo Fernando. Se você não é inscrito, clique em se inscrever, nos siga nas redes sociais e participe da campanha do Cedroga aqui rumo aos 60 mil inscritos, criando uma playlist e adicionando os vídeos que você mais gosta. Vamos falar de Star Wars Darth Vader, que compila a mensal do personagem que sai pela editora Panini Comics. É uma edição escrita por Kiro Gillen e Salvador La Roca. Ela é publicada pela Marvel Comics. Depois que a Disney assumiu o universo de Star Wars do George Lucas, nós temos agora os títulos de Star Wars sendo lançados pela Marvel Comics. Essa edição aqui, ela compila as edições de Darth Vader 1 a 6 em 152 páginas. O preço de R$22,90. O interessante dessas novas mensais de Star Wars, que agora estão sendo compiladas e encadernados, são as equipes criativas, né? Só galera foda. Nós temos Jason Aaron, agora Kiro Gillen, com os desenhos soberbos do Salvador La Roca. Depois, na próxima edição, nós temos Mark Waid. Bom, galera, nessa edição aqui, que se passa, contextualmente falando, logo após a destruição da Estrela da Morte, nós temos o Darth Vader, ele que está sob muita pressão sobre seus ombros pelo fracasso, né, pela destruição da Estrela da Morte, que seria a arma universal do Império. O Imperador, ele está de olho no Darth Vader, está cobrando demais dele. Ele vai em busca dos rebeldes que causaram a destruição da Estrela da Morte. E além disso, ele tem assuntos particulares que ele quer resolver. E isso é muito foda, porque ao mesmo tempo que ele obedece quase que cegamente o Imperador, ele tem questões pessoais envolvidas. A arte do Salvador La Roca é um espetáculo, é sério, é demais a arte desse cara. Olha isso, você fica babando a cada página dos desenhos do cara. Então nós vamos acompanhar nessa edição aqui com um roteiro bem ágil e dinâmico, o Darth Vader, ao mesmo tempo tentando localizar os rebeldes e questões pessoais, inclusive envolvendo o Luke Skywalker, e ele vai atrás de uma arqueóloga que manja ali da construção de robôs e tal. Ela é meio que uma freelancer mercenária, e é uma pessoa com quem o Darth Vader acaba criando uma certa afeição. Temos participação do Boba Fett nessa edição. É muito bacana, galera. Esse material aqui realmente surpreende. Tanto em qualidade de roteiro como de arte. É uma edição bacana. Eu vou deixar o link na descrição para quem quiser adquirir esse material. Ele é capa cartonada, papel LWC. E eu dou uma nota 8,5 para essa edição. Fica a dica para vocês. O próximo material é Star Wars Princesa Leia, que também compila as edições que saíram na mensal de Star Wars, onde as histórias da Princesa Leia são publicadas. Nós temos aqui uma edição com 112 páginas, as 5 primeiras edições nessa publicação ao preço de R$18,90. Eu vou deixar o link na descrição para quem quiser adquirir esse material. Vai estar com desconto, inclusive. Tem essa belíssima capa do Terry Dodson, que faz também a arte interna, e é escrita por Mark Waid. Ó, falei que as equipes criativas, elas são fortes nessas edições da Marvel Comics vinculadas a Star Wars. É preciso dizer que todos os encadernados lançados até agora, como Skywalker Ataca, o Darth Vader, que eu resenhei um pouquinho antes dessa edição, e esse daqui, eles se passam na mesma linha cronológica, ou seja, logo após a destruição da Estrela da Morte. E no plot dessa história nós temos a Princesa Leia, ela que não é uma princesinha delicadinha que fica só dando ordens ali no aconchego da proteção dos seus soldados, vamos dizer assim. Não, ela realmente vai à luta, ela pega a nave, vai enfrentar o Império, e aqui ela tenta proteger os cidadãos do seu planeta natal, Alderaan. Então o Império tá caçando essa galera aí, ela que pertencia ao Senado, e não vai medir esforços para isso. E ela vai contar com a ajuda de pessoas que olham ela com um certo desprezo, mas que vão ganhar a confiança da Princesa Leia por essa personalidade forte que ela tem. É uma edição muito bem escrita pelo Mark Waid, ainda que os desenhos do Terry Dodson, ao meu ver, deixem um pouco a desejar. Não são ruins, mas não são tão bons como o do Salvador La Roca, por exemplo. Olha só. É um material bem legal, galera. Eu indico os três volumes lançados até agora, de cada um
Princesa Leia, Darth Vader e Star Wars Skywalker Ataca. Os três estão bem legais, então fica a minha dica pra vocês aí. Eu acho que são séries que não terão tantos volumes assim. Então eu espero que esse vídeo tenha sido de alguma utilidade pra vocês. Não esqueça de compartilhar e se inscrever aqui no canal Central HQs. E ficamos até a próxima. Fui!